começam as inscrições para o Sisu. São mais de 200 mil vagas em instituições públicas de ensino superior em todo o país. Sancionada a lei que torna mais dinâmico e menos burocrático o processo de desenvolvimento tecnológico e pesquisa no país. E ainda, projetos de ciência e tecnologia vão ganhar incentivo de 200 milhões de reais. Veja também, economias de Brasil e China apresentam tendência de estabilização e melhoria. É o que aponta relatório internacional. E a Anvisa aprova medicamento genérico inédito no mercado brasileiro para tratamento de câncer de mama. E ainda nesta edição. Participação do agronegócio na balança comercial do Brasil foi recorde em 2015. Mais de 45% dos produtos exportados pelo país saíram da agropecuária. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Tornar a pesquisa e o desenvolvimento científico e tecnológico mais dinâmicos e menos burocráticos. Este é o objetivo do novo Marco Legal da Ciência, Tecnologia e Inovação, sancionado hoje pela presidenta Dilma Rousseff. A Cristina trabalha no CDT, o Centro de Apoio ao Desenvolvimento Tecnológico da Universidade de Brasília. Aqui são feitas parcerias com empresas públicas e privadas de dentro e fora do Brasil. Segundo ela, o objetivo do centro é fortalecer a pesquisa, o desenvolvimento e a inovação no país. Nós temos ensino, pesquisa e difusão de empreendedorismo e inovação. Nós temos toda a parte de transferência tecnológica, desenvolvimento empresarial e a gestão de projetos com professores, com alunos, para crescimento de pesquisa na área de inovação e empreendedorismo. E é para fortalecer centros como esse que foi sancionado nessa segunda-feira o Marco Legal de Ciência, Tecnologia e Inovação. A ideia do Marco é aproximar as universidades das empresas. O ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação, Celso Pancera, explica que a nova lei deixa o setor menos burocrático. Essa nova legislação traz avanços no processo de simplificação e flexibilização das atividades de pesquisa e desenvolvimento desempenhadas pelas instituições públicas e por estas em parceria com organizações privadas. As inovações contidas na nova lei possuem o potencial de acelerar a execução de projetos de pesquisa, transformar essas pesquisas em produtos e serviços inovadores, além de ampliar o leque de captação de recursos para instituições de pesquisa, pesquisadores e setor produtivo. A presidenta Dilma Rousseff explicou que o novo marco legal só foi possível graças ao empenho do Congresso Nacional em aprovar a nova legislação. Ao aprovar por unanimidade essa legislação, o Congresso Nacional mostrou mais uma vez seu compromisso com as reformas necessárias à retomada do crescimento econômico na situação em que nós vivemos. É uma medida de curto, médio e longo prazo. Terá necessariamente efeitos extraordinários sobre a produtividade e a competitividade em nosso país. Ainda no mesmo evento, o governo federal lançou uma chamada universal no valor de 200 milhões de reais para financiar pesquisas no setor de ciência, tecnologia e inovação pelos próximos 2 anos por meio do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Esperamos que esses recursos sejam muito bem aproveitados e que haja um aumento das atividades de pesquisa com o engajamento de estudantes de graduação e pós-graduação no desenvolvimento de projetos e maior interação com o setor produtivo. Inaugurado no final do ano passado, o Museu do Amanhã já recebe mais de 7 mil visitantes por dia. O objetivo do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação é aproveitar a experiência interativa do museu e criar um programa para popularizar a ciência. Quem somos? De onde viemos? Para onde vamos? No Museu do Amanhã, as questões clássicas da filosofia encontram na ciência um companheiro de reflexão. Reflexão que está longe de apresentar respostas prontas, muito pelo contrário. A ideia aqui é levantar mais perguntas. A
exposição principal do museu convida o visitante a percorrer uma trajetória de conhecimentos que começa na origem do universo, passa pelo surgimento da vida, a diferenciação das espécies, até chegar ao ser humano e a produção de cultura encontrada em diversas sociedades. Tudo isso com a ajuda de ambientes artísticos, cheios de imagens e sons que não deixam esquecer que está tudo conectado. A proposta é que o visitante entre de cabeça no conhecimento científico e tem uma visão ampla de vários temas, que vão desde a formação do cosmos até a utilização de robôs no dia a dia. A exposição permanente também traz dados de instituições internacionais sobre a vida do ser humano hoje no planeta Terra. Quantas pessoas nascem por dia? Qual volume de lixo que o mundo produz? As perguntas são um convite para repensar o futuro que queremos e o que podemos mudar em nossas atitudes hoje. Para isso, testes e jogos interativos ajudam a buscar um caminho, sem perder a ciência de vista. O museu foi inaugurado em dezembro de 2015 e já recebe uma média de 7.500 visitantes por dia. Mas o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação quer que um número muito maior de brasileiros tenham acesso às informações expostas aqui. A ideia é aproveitar a experiência do Museu do Amanhã para desenvolver um programa nacional de popularização da ciência. Cara a cara com o público, por meio de telas espalhadas pela exposição, cientistas brasileiros de diversos campos falam sobre temas da ciência e por que se interessaram pela profissão que escolheram. Diante de tanta informação, é surpreendente saber que a única peça física do acervo do Museu do Amanhã, por enquanto, é um artefato aborígene, chamado xuringa, que representa a agulha que costura o passado ao futuro. Diferente de outros museus, repletos de objetos históricos, o maior tesouro guardado aqui é o conhecimento científico exposto para a população de maneira fácil, divertida e que faz pensar e agir. Começou hoje o período de inscrições no Sistema de Seleção Unificado, ou SISU, e esta edição tem mais vagas para os candidatos. 228 mil vagas em 131 instituições públicas de ensino superior estão disponíveis pelo Sistema de Seleção Unificada, o SISU, para os estudantes que fizeram o Enem 2015. Esse ano são mais de 6.300 cursos, 12% a mais que na última edição. Até a tarde desta segunda-feira, cerca de 1 milhão de candidatos já tinham feito a inscrição no sistema. Estamos tendo um volume de quase 100 mil acessos por minuto, que é um número muito grande. E agora os jovens, tá, a partir do segundo dia a gente começa a divulgar a nota de corte, toda noite nós vamos dar nota de corte, e cada estudante agora vai ter cada participante a sua estratégia. Nós já divulgamos as vagas com antecedência para que eles pudessem pensar, e aí ele vai ver onde é que ele pode entrar e o que, que interessa entrar. Então, boa sorte, seja inteligente na sua escolha, eu espero que ele consiga o que ele queria agora. Entra bem quem estuda. Os cursos de engenharia têm o maior número de vagas ofertadas, seguidos por pedagogia e administração. A região Nordeste é a que conta com mais oportunidades. São mais de 90 mil vagas. Cada candidato pode escolher até duas opções de curso, que podem ser mudadas até o fim das inscrições. Pensando num futuro melhor, a cabeleireira Elisa aproveitou a hora do almoço para se inscrever no SISU. O objetivo dela é começar a faculdade ainda este ano. Já fiz a minha inscrição aqui em licenciatura em letras. É um curso bom, interessante, e eu pretendo fazer ele para concurso público, poder trabalhar na área pública, e quero aproveitar minhas cotas aí, né, para negro, escola pública, que eu estudei na escola pública, e a concorrência é menos, né, uma concorrência tá ótima, tá boa. As inscrições para o Sistema de Seleção Unificada vão até a próxima quinta-feira, dia 14, às 11h59 da noite. O resultado da chamada única será divulgado em 18 de janeiro. Os candidatos selecionados vão fazer a matrícula nos dias 22, 25 e 26. Quem não for selecionado pode participar da lista de espera de 18 a 29 de janeiro. E nesta segunda-feira, o Ministério da Educação divulgou dados sobre os resultados do Enem 2015. O
O desempenho dos estudantes na redação foi considerado positivo pelo ministro da Educação. 1 milhão e 400 mil participantes tiraram mais de 600 pontos nessa prova, que teve como tema a violência contra a mulher. O Brasil, infelizmente, tem estatísticas alarmantes em relação à violência. Apesar da Lei Maria da Penha, do fortalecimento do trabalho do Ministério Público, da Delegacia da Mulher, do trabalho da Secretaria Nacional de Políticas para as Mulheres, a violência persiste. E nós verificamos, em muitas redações, depoimentos, que podem ser depoimentos, não temos total segurança sobre isso, muito preocupantes de pessoas que foram assediadas, estupradas ou que foram testemunhas de casos de violência. O que nós estamos dizendo para essas mulheres, aquelas que não fizeram o Enem, mas foram vítimas, ou que são testemunhas, que tomem uma atitude. Nós estamos divulgando, pedindo a vocês que façam isso, o número 180, a Central de Atendimento à Mulher, que só o ano passado recebeu mais de 634 mil atendimentos. Damos número do telefone e o e-mail do Ministério Público Federal especializado nesse atendimento e da Secretaria Nacional de Políticas para a Mulher também especializada. Em 2015, a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, doou mais de 22 mil toneladas de alimentos para famílias em todo o país. A repórter Luana Karen tem mais informações. Olá, Luana, boa noite. Quem foram as pessoas que receberam essas doações? Boa noite, Carandina. Boa noite a todos. Os alimentos foram doados para acampados, quilombolas, comunidades de terreiro, pescadores artesanais, indígenas e comunidades que passaram por calamidades, como a seca ou enchentes. Ao meu lado, o presidente da Conab, Lineu Olímpio de Souza. Boa noite, Lineu. Essa é uma política permanente da Conab? A Conab, durante todo o ano, ela desenvolve esse trabalho, né, de fazer o levantamento através das solicitações que são encaminhadas diretamente ao MDS e, com isso, a Conab é acionada para fazer todo o processo de aquisição, montagem e distribuição da cesta em todo o país. E quais alimentos compõem essa cesta? Um total de 22 quilos é a composição da cesta, onde são 10 quilos de arroz, 3 quilos de feijão, farinha, óleo, leite em pó e outros itens, né, que compõem os 10 itens da cesta básica. Agora, Lineu, como é que esses alimentos são adquiridos? A prioridade nossa é a aquisição da agricultura familiar. Né? Quando isso é sanado através das chamadas públicas, nós buscamos junto ao comércio também, né, a aquisição dos alimentos que ainda faltam para compor essa cesta básica, mas prioritariamente a agricultura familiar. Agora, como é que essas famílias que recebem os alimentos podem fazer para poder fazer parte desse cadastro? Cada movimento tem o seu órgão federal que cuida das suas atividades. É feita a solicitação através dos órgãos, esses órgãos entram em contato com o Ministério do Desenvolvimento Social e o MDS já faz o encaminhamento dessas famílias selecionadas para que a Conab possa fazer essa montagem e a distribuição da cesta básica. Agora, além das cestas básicas, também houve doação de feijão em 2015. Ainda tem feijão para ser doado? Como é que quem recebe, quem pode receber, como esse produto é adquirido? Bom, são ações diferenciadas, né? Quer dizer, nós durante o ano 2005 distribuímos quase 1 milhão de cesta básica, atendendo aí a mais de 300 mil famílias. Em relação ao estoque do governo, como feijão e outros itens, suco, leite em pó, que são adquiridos para garantia de preço mínimo, através de decreto presidencial é feita a autorização para atender, no caso do feijão, especificamente as prefeituras que recebem o cadastro das solicitações dos movimentos dos municípios cadastrados na assistência social e com isso é feita essa distribuição dos municípios. Agora, organizações sociais, também instituições filantrópicas, também podem receber alimentos da Conab? Todas podem, todas que estão inscritas no cadastro único podem receber. Ela pode ser feita através diretamente com a Conab, o MDS, ou também através das prefeituras. Só esse ano nós distribuímos mais de 10 mil toneladas de feijão a mil prefeituras brasileiras em 22 estados, além do leite em pó e outros produtos que compõem aí o estoque governamental. Ok, Lineu, muito obrigada pela sua participação. Quem tiver interessado em receber os alimentos da Conab, as famílias, as instituições e as prefeituras, podem procurar a Conab, ela está presente em todos os estados do país e também aqui no Distrito Federal. Ou, para mais informações, pode acessar o site da Conab, que é o www.conab.gov.br. Voltamos com você, Carandina. Tá bem, Luana, obrigado pelas informações.
E o agronegócio brasileiro registra quase 300 bilhões de reais em produtos exportados no ano passado, um aumento de mais de 30% em relação a 2014. A participação do agronegócio na balança comercial brasileira foi recorde em 2015. O setor respondeu por mais de 46% das exportações nacionais. Entre os produtos mais exportados estão a soja, milho, frango, café e celulose. Isso mostra a competitividade dos nossos produtos. Apesar da queda dos preços, nós conseguimos exportar muito mais em quantidade em todos esses produtos. Então, nós conseguimos conquistar mercados, nós conseguimos consolidar os nossos mercados. Então, nós consideramos que o ano de 2015 foi bastante bom. A China foi o principal destino das exportações do agronegócio no ano passado, somando cerca de 21 bilhões de dólares, o equivalente a mais de 75% da soja brasileira vendida no exterior. Já os Estados Unidos foram nosso segundo maior mercado, totalizando quase 7 bilhões de dólares. O Brasil registrou um recorde de 299 bilhões de reais com a exportação de produtos agrícolas, um aumento de 30,8% em relação a 2014. As perspectivas para 2016 também são positivas. Nós estamos esperando até um aumento em valor exportado. Por exemplo, em dezembro nós já tivemos um aumento de 1,4%. Então, a nossa expectativa é bastante positiva, que as nossas exportações aumentem cerca de 2% em valor. Em um relatório divulgado hoje pela Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico das Nações Unidas, a OCDE, aponta para uma tendência de estabilização e melhoria das economias do Brasil e da China. Entre outubro e novembro, de acordo com o estudo, o Brasil registrou variação positiva de 99,3 para 99,5 pontos, confirmando uma tendência de estabilização da economia. Quando este indicador está acima de 100 pontos, ele aponta crescimento econômico. Ainda segundo a OCDE, no mesmo período, Grã-Bretanha e Estados Unidos oscilaram negativamente. A Grã-Bretanha de 99,3 para 99,1 e os Estados Unidos de 99,2 também para 99,1. 11,28%, este é o reajuste aprovado para aposentados e pensionistas do INSS que recebem acima de R$ 880,00, valor de um salário mínimo. O índice de reajuste é referente ao Índice Nacional de Preços ao Consumidor do ano passado, divulgado pelo IBGE, que é usado como referência para a atualização de benefícios da Previdência Social. No último fim de semana, cerca de 30 mil conselheiros tutelares tomaram posse para mandato de 4 anos em municípios de todo o país. Mais de 90% dos municípios brasileiros deram posse aos novos conselheiros tutelares do país. Eles foram escolhidos em eleição que aconteceu na maioria das cidades brasileiras em outubro do ano passado. Aqui no Distrito Federal, 200 conselheiros tomaram posse neste domingo. Em todo o Brasil, são cerca de 30 mil conselheiros tutelares que vão atuar por 4 anos na promoção dos direitos da criança e do adolescente. Os conselheiros atuam, entre outros casos, em situações de negligência, violações e abusos contra crianças e adolescentes. Para Miro Gomes, que tomou posse para atuar em Santa Maria, cidade a 30 quilômetros de Brasília, o trabalho do conselheiro tutelar deve ser muito próximo da comunidade. A gente buscar as melhorias das instituições do governo para atender melhor cada vez mais essas crianças, essas famílias. Porque a gente acaba não atendendo somente a criança e o adolescente, mas a gente acaba também chegando às famílias através de uma estrutura psicológica, de acompanhamento familiar, de uma cesta básica. Às vezes a necessidade, a questão da criança estar sofrendo algum tipo de deficiência na área, né, alimentar, saúde, a gente faz esses encaminhamentos e acaba atendendo toda a família. O Brasil tem quase 6 mil conselhos tutelares em mais de 99% dos municípios do país. A posse dos novos conselheiros acontece depois da primeira eleição em uma data unificada para todo o país, o que, na avaliação do secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, representa um avanço. A gente conseguiu aumentar em 62% o número de eleitores participando desse processo no Brasil inteiro, é o que qualifica a escolha desses conselheiros, além de inúmeras outras vantagens, né? Nós podemos, por exemplo, estabelecer cursos de formação com matrizes padronizadas, unificadas em todo o país. Podemos trabalhar com parâmetros e regulamentação do atendimento
por parte dos conselheiros tutelares, com políticas nacionais fortes a partir de um processo que é unificado. A responsabilidade ainda é dos municípios, mas esse processo permite uma atuação nacional mais robusta. O governo reafirmou hoje que não faltam e não vão faltar recursos para operações da Polícia Federal em 2016. Em nota divulgada após reunião, os ministros da Justiça, José Eduardo Cardoso, e do Planejamento, Valdir Simão, além do diretor da PF, Leandro Daiello, afirmaram que cortes feitos no orçamento do órgão vão ser recompostos. Segundo a nota, as formas de reposição dos valores vão ser definidas por técnicos dos dois ministérios. Mais Médicos abre nova oportunidade para profissionais brasileiros participarem do programa. As inscrições começam nesta terça-feira. O último processo de admissão do Mais Médicos foi realizado em outubro. E além das vagas desocupadas desde aquela seleção, novos postos devem ser abertos. Em síntese, a gente espera aí algo em torno de 2.300 vagas aproximadamente, considerando que não são todos os 2.300 que estão na opção 10% que sairão e considerando que a gente tem uma média de 300. Ao longo do ano, seguiremos com a mesma lógica de 2015, portanto, edital agora, daqui a 3 meses outro edital e assim sucessivamente, porque nós teremos, desde o ano passado, né? A cada trimestre, a gente lança um edital. Atualmente, o percentual de desistência dos profissionais entre brasileiros e estrangeiros está em torno de 5%. Os médicos brasileiros são os que mais deixam o programa devido a novas ofertas de emprego e residência médica, 13%. Já os estrangeiros tendem a continuar no programa. Se a gente pega, por exemplo, os médicos cooperados, são os cubanos, aí o número é em 1%. Porque é menos de 1%, porque nós temos um número que é pouco mais de 100 médicos, né, que saíram do programa e a gente tem mais de 11 mil médicos, então dá quase 1%. O número fica em torno de 3% a 4% quando a gente pega os médicos estrangeiros, os intercambistas individuais, que não são os cooperados cubanos e nem são os médicos com registro no Brasil. A expansão de vagas para a formação médica também faz parte do programa. Até o ano que vem, o Ministério da Saúde prevê a criação de mais de 11 mil novas vagas para graduação em medicina e mais 12 mil vagas de residência médica para atenção básica e outras especialidades que são prioritárias para o Sistema Único de Saúde. As inscrições para o Mais Médicos podem ser feitas até o dia 15 de janeiro, próxima sexta-feira. Além dos profissionais, os municípios também devem aderir ao edital. Os formulários, o edital e outras informações estão na internet no endereço maismedicos.gov.br. Nova oportunidade para os profissionais de saúde se especializarem em áreas consideradas prioritárias para o Sistema Único de Saúde. O governo anunciou hoje a oferta de 500 bolsas de residência em 12 estados e no Distrito Federal. As oportunidades são para áreas como educação física, enfermagem, odontologia, fisioterapia e medicina veterinária. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, aprovou o registro da vacina contra a poliomielite 1, 2 e 3, produzida pela Fundação Oswaldo Cruz. Essa vai ser a primeira vez que uma empresa pública brasileira vai fabricar o produto. Também foi aprovado o medicamento genérico, ainda inédito no mercado brasileiro, que ajuda a reduzir o risco de o câncer de mama passar para a outra mama. Outra novidade é o registro de medicamento indicado para o tratamento de pacientes com melanoma metastásico. O melanoma é a forma mais letal de câncer de pele. E o NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.